Dia 9 de fevereiro, com uma missão global de estratégia e com subscrições no mínimo de 500. E, portanto, sou candidato único, em vez de 500 assinaturas, de 500 subscrições, apresentei 2.143. Há dois anos atrás tinha apresentado à volta de 1.500, portanto, teve um crescimento de cerca de 50% nas subscrições. São muitas subscrições. Eu agradeço o apoio de todos, daqui também de São Jorge, das subscrições que apoiam a minha candidatura e a minha moção, e em particular às pessoas que se encarregaram de fazer a recolha dessas assinaturas. Estou aqui, como vos disse hoje, para apresentar a minha moção, isto é, o meu projeto para a liderança do PSD de Açores para os próximos 2 anos. Cada vez a preparar-se melhor para poder responder às açorianas e aos açorianos e, portanto, aos jorgenses, naquilo que são as grandes inquietações do seu futuro. Nós, nos últimos 2 anos, assumidamente, tivemos um trabalho interno muito forte de reestruturação de partido, de renovação, abertura de sedes em todos os concelhos. Somos a estrutura do partido a nível nacional que mais novos militantes fez em 2014. Organizamos a Universidade de Verão pela primeira vez, uma Universidade de Verão partidária nos Açores. Tivemos um Conselho Consultivo Independente a funcionar, um grupo de reflexão para a reforma do sistema político. Percorri inúmeras freguesias, todos os concelhos dos Açores várias vezes, num contacto de muita proximidade com as açorianas e com os açorianos. E para quê? Para que pudéssemos ter, como temos já hoje, um PSD maior, muito maior em número de militantes, um PSD mais forte, com todos os seus órgãos legitimados, relegitimados e também com as suas sedes a funcionar, e um PSD também mais aberto aos cidadãos dos Açores, através do Conselho Consultivo Independente, através das sessões de esclarecimento e da proximidade que temos em cada uma das ilhas. E agora, neste momento, é a altura de, no próximo Congresso, em função da moção que apresentei, dar um sinal daquilo que pretendemos para o futuro dos Açores, dando como primeira prioridade a questão do social, atendendo a que vivemos na maior crise social e económica da história da autonomia e precisamos de atuar de emergência numa situação que é, de alguns casos, trágica. O mesmo governo que inaugura a escola é o responsável pelo sucesso escolar. O mesmo governo que inaugura o centro de saúde do hospital é o responsável pelos piores cuidados de saúde. O mesmo governo que faz uma estrada a um porto e que inaugura com foguetório é o mesmo governo responsável por piores transportes e é o mesmo governo responsável pelo desemprego. E nós não podemos deixar de o indicar. Mas, infelizmente, nos Açores, e fecho já o parênteses, os manuais de ciência política também não funcionam. Porque, quer seja as pessoas, quer seja quase a comunicação social, mais facilmente apontam o dedo ao PSD, que já há 20 anos não está no governo, do que apontam a quem está no governo. É extraordinário. E nós temos que saber também gerir isto e ter isto em atenção. Criou a autonomia e que implantou a social-democracia no sentido de coesão territorial e coesão social nos Açores, no momento em que a coesão territorial e a coesão social estão em causa na nossa região, face àquilo que tem vindo a público recentemente e às dificuldades de pobreza que temos nos Açores, que, como sabemos, atinge muitas ilhas e muitas pessoas, face a isso, nós precisamos de reformar o sistema político. Desde logo o sistema eleitoral, mas também a capacidade de governar mais para as pessoas e de ter um poder mais transparente, mais próximo das pessoas, onde os cidadãos se sintam participantes da causa pública. E isso é uma maneira diferente de fazer política. Não é usar as pessoas para ganhar votos, mas sim ganhar votos para poder servir as pessoas. Não há problemas. Eu já tenho muitos anos de experiência em tal rija. E, portanto, o Partido Socialista vai fazer de mim o grande alvo, mas eu estou aqui para isso. Quanto mais falarem de mim, até certo ponto é bom, as pessoas vão te reconhecer, olha, sempre tem de mudar alguma coisa, não é? E, portanto, nós temos que encarar isto tudo com muita firmeza, com muita naturalidade, mas com grande objetividade. O nosso objetivo é ganhar as eleições de 2016 para oferecer aos açorianos um novo projeto político, uma reforma do sistema político e uma nova maneira de fazer política. E com isso, trazer também uma nova esperança às açorianas e aos açorianos. É por isso que eu estou aqui, é por isso que eu conto muito com vocês, é por isso que eu preciso de vocês e muito obrigado.